Boa tarde a todos. Nos termos do artigo 4º da Lei de Responsabilidade Fiscal, duplo aberto à audiência pública da prestação do primeiro quadrimestre. Já quero agradecer a presença de toda a imprensa, servidores, plenário em geral, e já convido para sentar ao nosso lado o vereador Celso Dalmolin, por favor, o vereador Carlinhos de Oliveira, por gentileza. Também convido o senhor Hudson, da Secretaria de Ação Social. Quero chamar também o nosso querido amigo Ney Averotti. Quero também chamar o doutor Luciano Braga Cortes, o secretário Renato Segala, Belim, a ex-secretária Sônia, por gentileza. Convido também para que possa sentar com a gente, por favor, doutor Luciano, os demais vereadores que se fazem presente. E já agradecer a distinta assistência, nosso querido vereador Josias também, que se faz presente, por favor. Já apresentando a Comissão de Finanças, já temos aqui o vereador Mazzutti, o vereador Jaime Vazata, onde a Comissão de Finanças, nos termos do artigo 4º da lei, então tem a responsabilidade de prestar contas, juntamente com o prefeito, dessa audiência pública nesse dia. Já agradecendo de antemão a presença de todos vocês. E já convido o representante do Legislativo para fazer a prestação de contas, senhor Onésimo. Senhor presidente da Comissão de Finanças da Câmara, vereador Serginho, em nome do presidente da Câmara, o vereador Gugu Bueno, nós lhe cumprimentamos. Cumprimentamos também o vereador Mazzutti e o vereador Vazata, que fazem parte da Comissão de Economia e Finanças. Então, como eu disse, em nome do presidente Gugu Bueno, a Câmara Municipal de Cascavel apresenta as metas fiscais e a execução orçamentária do primeiro quadrimestre de 2017, que corresponde ao período de janeiro até abril deste ano. Começamos com o demonstrativo orçamentário de 2017 e os limites constitucionais. As receitas tributárias do município totalizaram um valor de R$ 487.457.043,04. O limite constitucional da despesa da Câmara pela emenda constitucional 58 de 2009 corresponde a um índice de 5%, que dá um valor de R$ 24.372.852,15. Sendo que, por essas receitas tributárias, a Câmara tem um limite de folha de pagamento para o ano de R$ 17.060.996,51. Que corresponde aos 70% desses 5 que a Câmara tem direito. Entretanto, o orçamento da Câmara para o ano de 2017 é
R$ 753.670. Isso corresponde a um índice de 4,26% da receita tributária do município. E a previsão orçamentária de despesa com a folha de pagamento para este ano de 2017 é R$ 14.909.590, que corresponde a 61,17% do limite constitucional da despesa que a Câmara tem direito pela PEC 58 de 2009. Agora, o demonstrativo da despesa com o pessoal, isso aí corresponde ao período de um ano, que é de maio de 2016 até o mês de abril de 2017. A despesa bruta com o pessoal no ano, R$ 15.404.482,99. Despesa líquida com o pessoal, R$ 14.519.403,90, que é a mesma despesa total de pessoal. Isso dá um índice de 2,09% do que a Câmara pode utilizar dentro daquele orçamento de 6%, que é o direito da Câmara. A receita corrente líquida do município deu R$ 694.693.100,98. Isso aí dá, então, o percentual da despesa de pessoal com a receita corrente líquida dá um índice de 2,09%. O limite máximo de despesa da Câmara pela receita corrente líquida seria R$ 41.681.586,06. O limite prudencial seria 5,7% da receita corrente líquida, dá um valor de R$ 39.597.506,76. E o limite de alerta, queria aquele valor que não pode ultrapassar, que ali é o limite que já acende a luz vermelha nas contas públicas, quando acontece, o limite de alerta da Câmara seria de R$ 37.513.427,45. Esses dados que foram mostrados, os dados correspondentes a um ano inteiro, desde maio de 2016 até abril de 2017. Agora, a execução orçamentária do quadrimestre. O que realmente aconteceu na Câmara com o orçamento que a Câmara tem de direito repassado do município, o que que tinha previsto de valor empenhado seria R$ 6.917.890, que seria 33,33%. Realizado foi R$ 5.442.408,70. Então, a Câmara, do orçamento da Câmara, tinha um previsto de empenho, mas só realizou R$ 5.442.000, que corresponde a 26,29% do orçamento. Liquidou R$ 4.900.069,76, que corresponde a 23,61% do orçamento. Esse é o realizado. Enquanto que o previsto também para liquidar poderia ser o mesmo valor do que foi previsto para empenhar. Valores pagos. Poderia ter pago dentro do quadrimestre até R$
reais que era previsto para pagamentos no quadrimestre, foi realizado durante o quadrimestre de janeiro a abril, R$ 4.900.069,76, que corresponde a 23,61% do orçamento deste ano que a Câmara realizou. E tinha restos a pagar, que são contratos e saldo no banco que ficou de anos anteriores a este ano, quer dizer, contratos de 2016, 2015, alguma coisinha muito pequena de 2014, que ficou R$ 380.012,81 de restos a pagar, a Câmara já pagou até abril, neste ano, R$ 124.396,92. Então, o total das despesas da Câmara pagas no quadrimestre, de contas pagas, realmente pagas, foi R$ 5.024.466,68. Despesas com pessoal, referindo-se ao primeiro quadrimestre de 2017. Vencimentos e vantagens fixas pessoal civil. No orçamento anual da Câmara, o que foi previsto e está contabilizado, 14.621.590 reais, que corresponde a 70,45% do orçamento da Câmara. Com servidores, isso aqui é o orçado, com servidores, está orçado R$ 11.862.071,80, e para vereadores, R$ 2.759.518,20. Esse para o ano. Obrigações patronais orçado, R$ 2.984.480, que corresponde a 14,38% do orçamento da Câmara para o ano. Com INSS, o valor é R$ 2.518.280, e com IPMC, R$ 466.200. Despesas de pessoal e mais os encargos sociais, são as obrigações patronais, dá um total orçado para o ano de 2017 para a Câmara, R$ 17.606.070,70. Então, o valor orçado da despesa total da Câmara, só com o pessoal e obrigações patronais, 84,83%. O realizado no quadrimestre, de um orçamento de R$ 14.621.590, no quadrimestre, a Câmara pagou R$ 3.987.834,11. Isso corresponde a 19,22% do orçamento anual da Câmara. Sendo que, para servidores, pagou R$ 3.068.516,28. E para vereadores, R$ 919.317,83. Obrigações patronais. A Câmara pagou no quadrimestre R$ 700.862,06, que corresponde a 3,38% do orçamento, sendo para o INSS pago R$ 557.406,86. Para o IPMC, foi pago R$ 143.455,20. Portanto, de uma despesa total de pessoal mais encargos patronais, de uma previsão de R$ 17.606.070, a Câmara realizou até abril R$
R$ 696,17, que corresponde a 22,6% do orçamento. Demonstrativo financeiro do primeiro quadrimestre. A parte das receitas. Fechou o ano de 2017 com um saldo bancário para a Câmara, um saldo de caixa, de R$ 380.012,81, que eram obrigações a serem cumpridas para esse ano, que ficou em restos a pagar. O município repassou de janeiro a abril para a Câmara, R$ 6.917.890. No período que foi fechado o balancete financeiro do ano passado e ficou o saldinho no banco lá, ele rendeu R$ 1.330,73. Então, o total das receitas da Câmara foram, com restos a pagar, mais o repasse do município, mais o rendimento da aplicação financeira no quadrimestre, deu R$ 7.299.233,54. Isso são as receitas. Das despesas. As despesas pagas no quadrimestre foram R$ 4.900.069,76. De restos a pagar, foram pagos R$ 124.396,92. E a Câmara devolveu, em janeiro, para o município, o rendimento da aplicação financeira de R$ 1.330,73, que é uma receita que não é da Câmara. A única receita que a Câmara tem direito é o repasse do município. Portanto, esse rendimento da aplicação financeira já foi imediatamente devolvido para o município. Assim, o total de despesas com a devolução feita para o município dá um total de R$ 5.025.797,41. Com a receita de R$ 7.299, menos essas despesas de R$ 5.025,00, sobrou um saldo financeiro e contábil no final de abril, ou seja, no final do primeiro quadrimestre, de R$ 2.273.436,13. Este é o relatório das metas fiscais e a execução orçamentária do primeiro quadrimestre de 2017, que a Câmara tem obrigação de apresentar em audiência pública em função da responsabilidade fiscal. Estou à disposição para alguma pergunta ou alguma coisa que não ficou bem esclarecido. Obrigado, Onésimo. Quero agradecer também a presença aqui do vereador Mauro Seibert, também do Pedro Sampaio, nosso presidente, Gugu Bueno também, que agora passo a palavra ao nosso presidente da Câmara, Gugu Bueno. Minha saudação a todos os presentes, quero cumprimentar o Renato, em nome deles cumprimentar os secretários presentes, cumprimentar o vereador Serginho, o vereador Mazzucci, o vereador Jaime, que são os vereadores titulares da Comissão de Finanças e Orçamento, em nome deles cumprimentar a todos os vereadores. Agradecer ao Onésimo, nosso gerente financeiro, em nome dele também agradecer a toda a nossa equipe pelo compromisso e pela seriedade com que tem nos ajudado a conduzir os trabalhos desta casa. Os números comprovam isso, continuamos no mesmo caminho que trilhamos nos últimos 3 anos, né? A Câmara de Cascavel é uma referência em transparência e em eficiência de aplicação de recurso público. Eu não digo nem sempre nem economia, porque nem sempre a economia é boa, né? A economia só é boa se ela é inteligente. Então, nós temos esse compromisso, e a mesa diretora tem atuado nesse sentido, de investir o recurso necessário para que a Câmara possa cumprir com o seu papel constitucional no nosso município, mas, evidentemente, é coibido qualquer tipo e qualquer forma de abuso ou de desperdício, e isso nos possibilita para esse resultado financeiro. Então, agradecer, mas eu preciso dizer, presidente Serginho,
da minha alegria e do flashback que tenho na sessão, nesse momento, Renato, de ver aqui na cadeira que antes ocupava o nosso glorioso vereador Ney Haverotti, uma pessoa que tenho muita estima, respeito e com toda certeza colocou seu nome na história desta casa, cumpriu com o seu mandato. E também tenho a certeza e convicção que cumprirá outros mandatos ainda nesta casa, Ney. Seja sempre bem-vinda. E com a mesma alegria e com o mesmo saudosismo também, vejo ali o doutor Braga Cortes ocupando a sua cadeira que era ali de direito, né, Braga? Sabe do respeito que temos pela vossa pessoa, você que hoje é procurador jurídico do município, mas por 2 anos esteve junto conosco aqui e deixou muita saudade e muito respeito nesta casa, os funcionários gostam muito de ti. Era isso, presidente, obrigado. Obrigado, presidente Gugu Bueno, e parabéns. Economia é super importante, investimentos sólidos para a nossa Câmara Municipal e também para a nossa querida Cascavel. Também agradecer a presença aí do nosso vereador Misael. Também devemos a honra de todos os amigos que novamente nos assistem. Passamos agora, então, para a prestação... Bom, então, deu por encerrada, então, a prestação de contas do Legislativo, nesse quadrimestre, aprovado, então, essas contas. E vamos agora, não sei se alguma pergunta dos demais membros aqui da Comissão de Finanças, tudo certo? Então, agora vamos passar... Muito obrigado, Onésio. Obrigado pela belíssima apresentação. Passamos agora, então, para a prestação de contas, então, do Executivo Municipal, onde temos aí o senhor secretário Renato Segala. Já podemos já nos dirigir a palavra e a sua prestação de contas, então. Ok, vamos começando enquanto carrega a apresentação. Queria saudar inicialmente o presidente da casa, o Gugu Bueno. Em seu nome, saudar os demais vereadores. Saudar também o Serginho, presidente da Comissão de Economia e Finanças. Saudar os nossos secretários que aqui se fazem presentes. Nossos servidores. Cumprimentar a imprensa que acompanha essa audiência. E também a toda a comunidade Cascavel que também participa aqui conosco. Nós, da Secretaria de Finanças, temos várias atribuições e uma delas, além da gestão do planejamento e da execução orçamentária, também a contabilização dos números do município de Cascavel. Então, nesta oportunidade, a gente vai trazer aqui os números fechados do primeiro quadrimestre de 2017, os primeiros números assim, digamos, da nova gestão, do governo Paranhos, do nosso governo. E, para nos auxiliar nesse trabalho, eu gostaria de anunciar o Hildo Belim, que é nosso diretor de contabilidade, que está aqui à frente conosco. Eu gostaria de convidar também, se possível, presidente, a nossa diretora de gestão orçamentária, Célia Batista, que viesse aqui também fazer parte da mesa. E também a Sônia, que dispensa apresentações, até pelo conhecimento, pelo histórico, enfim. Ela, mais do que ninguém, conhece a fundo todos os números, todas as informações da Secretaria de Finanças do município de Cascavel. Ok? Então, vamos começar. Vamos começar por um óculos aqui, para a gente enxergar um pouquinho melhor. Nessa primeira tela, gente, a gente traz aí algumas informações. No quadro acima, a gente tem lá uma previsão da receita atualizada para o ano de 2017, a receita total da Prefeitura de Cascavel, ou seja, R$ 893.796.250,45. A previsão da receita para o primeiro quadrimestre, ela foi de R$ 297.591.916,66. E a arrecadação efetivamente alcançada nesses primeiros 4 meses foi de R$ 287.647.282,93.
Então, nós tivemos um pouquinho abaixo da previsão orçada para a Receita. Nós chegamos a alcançar aí o percentual de 96,6% em relação à expectativa de arrecadar, então, os R$ 297.591.000. Até como forma da gente ser um pouco mais rápido e ágil na apresentação, eu não sei, Serginho, se nós temos limitação de tempo? À vontade, né? Não, mas eu acho que não termina hoje. São só 300 lâminas, presidente. E termina, com certeza. Mas eu vou resumir, quando a gente falar em milhões, eu não vou chegar a centavos, eu vou falar, por exemplo, 297.591.000, eu acho que já é bastante claro a informação. Pode ser? Então, no quadro abaixo, na mesma lâmina, a gente tem um comparativo com o exercício 2016. Eu acho importante, quando você faz o gerenciamento e o acompanhamento de qualquer resultado que você busca o que você acompanha, eu acho uma forma de você estar acompanhando e fazendo algumas comparações. Eu acho importante, nós trouxemos isso também, comparando a receita que nós alcançamos nesse primeiro quadrimestre de 2017 com o mesmo período da receita alcançada em 2016. Então, a gente pode observar ali que, nos primeiros quatro meses do ano passado, nós alcançamos R$ 249.159.000. E nesse primeiro quadrimestre de 2017, nós alcançamos R$ 287.647.000. Isso representa uma evolução de 15,44% percentuais a mais em relação ao mesmo período do ano passado. Se aqui a gente desconsiderar, presidente Serginho, o efeito inflacionário da inflação de 6,25%, que foi a inflação oficial do ano passado, mesmo assim a gente teria um crescimento real de 9,15% de evolução. Então, esse número, esse dado, eu considero ele bastante interessante e bastante positivo para o nosso município. Ok? Vamos seguir, então? No total da receita de R$ 287.647.000 que nós alcançamos neste primeiro quadrimestre, nós vamos dar uma olhada agora nesse quadro, nessa lâmina, quais foram as principais fontes de receitas, da onde que vieram essas receitas para compor esse total de 287 milhões. Então, se a gente observar a lâmina no quadro, nós vamos observar que 60,26% da nossa arrecadação ela tem origem nas transferências correntes. E logo na sequência, nos próximos slides, nós vamos detalhar quais que são essas transferências correntes. Mas é a maior fatia de participação na constituição das receitas total do município, as transferências correntes, nesse total de 188 milhões. Na sequência, nós temos também a receita tributária, que corresponde a 28,57% da arrecadação total, sendo que a receita tributária somou-se, nesse primeiro quadrimestre, R$ 89.230.000, R$ 196.19. Nós tivemos também aí na composição da receita total outras receitas, como a receita de contribuições, num total de R$ 7.459.000, a receita patrimonial, num total de R$ 5.151.000, a receita de serviços, num total de R$ 1.987.000, outras receitas correntes, num total de R$ 8.981.000, as operações de crédito, num total de R$ 7.000,
695 mil e as transferências de capital com R$ 3.610.000. E, por último, também, outras transferências de capital num valor de R$ 1.039.01. Tudo isso totalizando R$ 287.647.282.93. Então, como eu falei, agora a gente vai olhar de uma forma mais detalhada a composição de cada uma dessas fontes de receitas. Começando, então, pela receita tributária. E a receita tributária, é importante a gente fazer aqui uma observação, que é uma receita que a gente tem uma ação mais direta, senhor presidente. Nós temos uma forma de acompanhar, de definir estratégias de arrecadação, de cobrança, de controle, enfim, é aquilo que tem uma ação mais direta do trabalho da Secretaria de Finanças. Então, a nossa receita tributária, ela totalizou R$ 89.230.196.19. Vamos ver também quais são as principais receitas, né, que compõem esse total de 89 milhões. A principal dela é a receita do ISSQN, o Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, que contribuiu aí com R$ 32.490.843, nesse total aqui de 89 milhões. Então, é a principal receita do município de Cascavel, é a receita do ISSQN. E aqui vale a pena a gente até já comentar uma boa notícia, presidente, que nós tivemos ontem no Congresso Nacional. O Congresso Nacional acabou vetando uma decisão do presidente Temer no sentido de que todos os impostos sobre serviços em operações de cartões de crédito e operações de leasing, que até então estavam sendo recolhidas para os domicílios sede dessas operadoras, dessas empresas de leasing e de cartões, com esse veto, esse recolhimento passará a ser efetuado no município onde efetivamente acontece os lançamentos de origem. Então, isso é uma decisão que foi muito trabalhada pelas associações dos municípios brasileiros, pelas associações dos municípios do Paraná, pela AMOP aqui na nossa região oeste, e é uma vitória de todos os municípios do Brasil. Para a gente ilustrar, a nível de Paraná, essa receita com esse imposto sobre serviços nessas operações de leasing e de cartão, ela representa para o Estado do Paraná uma receita adicional ainda para este ano de 2017 de R$ 366 milhões de reais. E mais especificamente aqui, para a nossa cidade de Cascavel, algo em torno de R$ 11 milhões de reais. Então é uma notícia muito positiva, muito boa e que certamente auxiliará em muito aí nos programas de governo da nossa gestão, do nosso prefeito Paranhos. Só, presidente, se o senhor me permitir quebrar um pouco o protocolo. De fato, acho que ontem tivemos uma das decisões mais importantes com efeito imediato para o nosso município, né? Então, só repetindo os números, Renato, para Cascavel, a expectativa de representar o quê? 11 milhões de acréscimo ainda no ano de 2017. Para esse ano, né? Sem dizer, né, doutor Braga, que temos muitas ações que acho que estavam um pouco suspensas ou pendentes, porque havia discussão se poderia ou não ser cobrado no município, né? Acredito que também vai ter efeito nessas ações. Não? Infelizmente, não. Então, o Braga já acabou com a minha esperança. Obrigado. Então, vamos continuando. Então, o ISSQN é a principal fonte de receita tributária do município. Alguém?
Posso continuar? Tá. Obrigado. A segunda principal fonte de receita do município de Cascavel é o IPTU. Na realidade, no primeiro quadrimestre, nós arrecadamos R$ 27.200.000 para uma expectativa de R$ 44 milhões. Estamos numa velocidade boa, um pouco, ligeiramente maior do que o mesmo período do ano passado, mas ainda a gente ainda tem todos esses meses, esse mês de junho e todos os meses do segundo semestre, para a gente alcançar essa meta de arrecadar R$ 44 milhões. É a segunda principal fonte de receita tributária do nosso município de Cascavel. Também temos outras fontes de receitas aqui, na sequência, a taxa de limpeza pública, a taxa do lixo. Nós arrecadamos, nos primeiros 4 meses do ano, R$ 13.354.000, para uma expectativa de arrecadação de R$ 26 milhões até o final do ano. Então, é a terceira principal fonte de receita. A receita do imposto de renda, o imposto de renda que o município retém, tanto da folha dos servidores municipais, quanto dos contratos de pagamento a fornecedores, quando devido. Até o final do mês de abril, foram arrecadados R$ 7.542.000. O ITBI, que é o Imposto de Transmissão de Bens Imóveis, arrecadamos R$ 7.519.630. Taxa de licença e alvará, R$ 228.000. Emolumentos, R$ 464.000. Contribuição de melhoria, R$ 284.000. Outras receitas tributárias, R$ 143.000. Eu até gostaria de ficar à disposição, caso haja alguma dúvida ou alguma pergunta com relação a esses assuntos que nós estamos trazendo para vocês, a esses números, fiquem à vontade, porque como nós temos bastantes slides, bastante lâminas, fiquem bem à vontade, de repente, se quiser fazer uma pergunta, uma intervenção nesse sentido. Ok? Então, o total da receita tributária arrecadada no município no primeiro quadrimestre, R$ 89 milhões. E aí, como eu disse que esta receita tem uma ação mais direta, tem um gerenciamento mais efetivo da nossa parte, da nossa secretaria, dos nossos servidores, nós, na próxima lâmina, nós vamos comparar ela, como foi a evolução dela também em relação ao mesmo período do ano passado, com alguns municípios aqui do nosso Paraná e também com relação ao município, o maior município do Brasil, um dos maiores do mundo, que é a cidade de São Paulo. Então, se a gente pegar ali a evolução que o município de Maringá, né? Maringá teve uma evolução nesse primeiro quadrimestre na receita tributária, quando comparada com o primeiro quadrimestre do ano passado, de 7,48%. A cidade de São Paulo teve uma evolução de 7,74%. A cidade de Ponta Grossa teve uma evolução de 11,29%. A cidade de Londrina, uma evolução de 11,59%. E a cidade de Cascavel, uma evolução de 17,88%. Então, também é um número, é um dado importante da gente trazer de forma clara e transparente, e é uma informação, assim, muito positiva. Isso, obviamente, não significa que a gente tem uma arrecadação muito maior do que a prevista, até porque na receita total nós ficamos um pouquinho abaixo.
E também não significa que nós estamos aí com uma, vamos dizer assim, com uma sobra de recursos para a gente poder realizar todos os projetos, todos os programas de campanha. Isso é uma foto no dia 30/4, que é uma foto positiva. E o comparativo, por que que foi feito com essas cidades? Ponta Grossa tem um PIB muito parecido com o PIB da cidade de Cascavel. Maringá e Londrina, por ser do estado e ter a economia muito parecida com a nossa, embora os números sejam maiores, mas é importante a gente fazer um referencial, um benchmark com cidades que tenham um PIB, que tenham uma arrecadação maior. Então, nesse sentido que foi que a gente procurou trazer esses dados comparativos e mostrar que nós estamos no caminho certo. É um dado importante, é um dado positivo. Falamos da receita tributária, agora vamos falar um pouquinho da receita de contribuição. Aqui, basicamente, gente, a receita de contribuição, que nós arrecadamos aí R$ 7.459.000 no primeiro quadrimestre, ela refere-se, basicamente, à receita da iluminação pública, aquela que nós, todos consumidores, pagamos na conta de luz da Copel, e naqueles imóveis ou naqueles terrenos baldios, ela é cobrada junto com o carnê do IPTU. Então, R$ 7.459.000 é a receita da iluminação pública com relação à receita de contribuição. Na sequência, vamos ver aqui a receita patrimonial. A receita patrimonial, ela totalizou, nesses primeiros quatro meses, R$ 5.151.090,65. E a principal fonte das receitas patrimonial é o rendimento das aplicações financeiras, das disponibilidades dos recursos da Prefeitura Municipal. Então, a gente tem uma política de... O recurso não fica parado em conta corrente. Automaticamente entrou recurso no caixa, na conta do município, ele automaticamente ele é aplicado no sentido de se buscar a remuneração e a rentabilidade até para poder compor a receita total do nosso município. Então, a principal receita patrimonial é a receita da aplicação dos rendimentos da aplicação financeira. Aí também teríamos receita de aluguéis e outras receitas patrimoniais ali no valor de R$ 13.000. Na sequência, outro item, outro tópico aí da nossa arrecadação total seria a receita de serviços. Aqui nós temos a principal receita, a receita da taxa de proteção a desastres, que é aquela taxa que nós, todos os contribuintes, pagamos no carnê do IPTU e que é revertida 70% para o Corpo de Bombeiros e 30% para a Defesa Civil. Então, R$ 1.721.887,78 foi o que arrecadamos nesses primeiros quatro meses de 2017. Também compõe receitas de serviços a receita do restaurante popular, que totalizou R$ 193.227,00, e outras receitas de serviços diversos, que totalizaram R$ 72.617,75. Transferências correntes, aí sim é a principal fonte de origem da arrecadação total do município. Como nós comentamos lá no primeiro slide da nossa apresentação, ela corresponde a mais de 60% da arrecadação total.
Então, vamos dar uma olhada aí nesses 188.201.614,11 reais. O que que efetivamente compõe esses valores? Vamos começar aqui, não está na sequência por ordem de valores na lâmina, até prometo que para o próximo quadrimestre seria interessante, e nós vamos fazer isso, colocar de uma forma crescente, né? Seria interessante, crescente ou decrescente. Mas vamos verificar aqui que a receita do ICMS, num total de R$ 50.266.000, é a maior receita dentro dessas transferências correntes. A cota à parte do IPVA seria a segunda principal receita dentro das transferências correntes, totalizando até 30 de abril R$ 47.991.000. Terceiro, transferências do Fundeb, Fundo da Educação, R$ 43.670.000. FPM, o Fundo de Participação dos Municípios, R$ 24.023.000 arrecadados até 30 de abril. E aí nós temos as demais receitas que compõem as transferências correntes, como a cota parte do ITR, que totalizou R$ 91.743,00, a desoneração do ICMS, com R$ 323.000,00, as transferências de programas de assistência social, num total de R$ 571.000,00, as transferências dos programas de educação, Fundo Nacional de Educação, num total de R$ 4.370.000,00, outras transferências da União, num total de R$ 379.000,00, cota parte do IPI, num total de R$ 659.000,00, cota parte da CID, R$ 267.000,00, virando a lâmina ali, por favor, Hildo. Nós temos também as transferências de recursos do Estado para o SUS, num total de R$ 2.849.000. As transferências também por conta do Estado do Paraná para o transporte escolar, num total de R$ 398.709,00. E também convênio do governo do Estado para cirurgias eletivas. Nós arrecadamos, nesses primeiros 4 meses, R$ 460.000. Na sequência, vamos verificar aqui as outras receitas correntes, que totalizaram R$ 8.981.850,35. A principal origem dessas outras receitas é as receitas da dívida ativa, ou seja, todos aqueles valores que nós renegociamos ou que nós recebemos à vista de dívidas inscritas, né, em situação de cobrança na esfera extrajudicial ou mesmo na esfera judicial. Então, foram R$ 5.366.995,00 que nós arrecadamos nesse primeiro quadrimestre. Também arrecadamos R$ 2.111.939,00 com multas e juros sobre tributos, sobre todos os tributos, no caso de quando pagos em atraso. Tivemos também R$ 461.102,00
que são receitas do Fundo do Meio Ambiente. Uma receita de R$ 41.966,00, que são receitas do Fundo de Desenvolvimento Rural. Uma receita de R$ 60.538,00, que são receitas do PROCON. R$ 304.732,00, que são receitas do IPUVEL. R$ 305.228,00, receitas do Fundo de Habitação. R$ 329.346,00, que são outras receitas do município. Mais um item aí da composição da receita total do município. As operações de crédito, os empréstimos que o município fez ou que o município busca para fazer frente a alguns projetos de investimentos, tanto em pavimentação, tanto na construção ou melhoria de vias públicas, tanto na aquisição de máquinas e equipamentos para essa finalidade. Então, nós tivemos aqui uma receita de R$ 7.695.424 reais em operações de crédito com o BRDE, num valor de R$ 4.128.424 reais, e mais R$ 3.567.000 em operações de crédito com a Agência de Fomento do Estado do Paraná. Próximo item, transferências de capital. Aqui nós tivemos, nestes primeiros 4 meses de 2017, R$ 3.610.460,00, constituído pelos, vamos começar ali pela receita maior, né? R$ 2.658.000, que são convênio com o Estado do Paraná para pavimentação de vias urbanas, recursos para o asfalto. Tivemos também aqui alguns convênios federal que tivemos essas receitas por conta de emendas parlamentares, sendo que, no primeiro caso aqui, para a construção da UBS Cidade Verde, R$ 102.400,00 que efetivamente entrou nos cofres do município. R$ 150.000,00, convênio federal também, emenda parlamentar, para equipar a UBS da Vila Tolentino. R$ 414.804,00, convênio federal também, para ônibus e mobiliário escolar. Mais R$ 135.000,00 para construir o CRAS do bairro Interlagos e mais R$ 150.000,00 para a construção da UES do bairro Faculdade. Tivemos também outras receitas de capital no valor de R$ 1.039,01, totalizando, então, essa receita total líquida de R$ 287.647.282,93. Podemos prosseguir? Alguma dúvida com relação às receitas? Se não, agora a gente passa para a questão das despesas. Perfeito, secretário. Pode dar continuidade e aí no final que vamos fazer as perguntas, ok? Então, o plenário e os demais vereadores, já quero agradecer a presença também do vereador Damasceno, vereador Parra, vereador Alessio Espínola, líder do governo, Josias também, que retornou. Podemos continuar, senhor secretário. Muito bem. Então, vamos falar um pouquinho das
despesas do primeiro quadrimestre. O nosso orçamento atualizado para o ano de 2017, ele totaliza R$ 872.813.356,86. A previsão orçada para o primeiro quadrimestre de 2017, R$ 289.483.360. O que foi empenhado nesse primeiro quadrimestre, R$ 232.422.115,92. O que foi liquidado nesse primeiro quadrimestre, R$ 162.705.697. E o que foi efetivamente pago, R$ 157.456.724. Aqui, quando a gente faz uma comparação entre o que estava previsto e o que foi empenhado, que, na realidade, o que está empenhado já está comprometido. A gente também faz uma leitura que a gente gastou menos do que o que estava previsto para ser gasto no primeiro quadrimestre. Mas tudo isso é justificável. Ele seria uma notícia muito boa, mas, na realidade, essa situação aconteceu até pelo fato de, na mudança de governo, o próprio prefeito Paranhos ele tem centralizado, e isso a gente entende como positivo, todos os empenhos, todos os contratos de pagamento a fornecedores e a prestadores de serviços, no sentido de verificar a qualidade dos serviços, o preço que efetivamente foi contratado. Então, tudo isso acaba, de repente, não se empenhando ou não se liquidando alguns desses contratos, alguns desses pagamentos. Então, na realidade, fica uma impressão que nós tínhamos 289 milhões orçados e gastamos 232, ficaria aí mais de 50 milhões. Mas é uma leitura importante a gente fazer, porque tem uma série de empenhos, uma série de obras, uma série de investimentos, principalmente nas secretarias de saúde e na secretaria de educação, que certamente, nesse próximo quadrimestre e ao longo de 2017, vai aumentar de forma significativamente o empenho e as liquidações feitas pelo município. Secretário, posso fazer uma pergunta? O senhor falou que estava aberto durante a explicação? Sim, pois não. Então, se na previsão aqui de 872 milhões, se fosse na previsão que tinha de gasto, a conta não ia fechar, certo? Se fosse na previsão de gasto, como se gastou menos, a conta pode fechar se a previsão for concreta no final do ano. Estou certo? É, exatamente. O que que a gente faz aqui? A gente tem uma previsão para o quadrimestre, até para a gente ter uma forma de acompanhamento se a velocidade, digamos assim, o percentual de atingimento do quadrimestre, ela está muito próxima daquilo que está orçado. Ou seja, se nós temos no ano 3 quadrimestres, a velocidade seria 33,33%. Então, é sempre esse é uma forma de você fazer a leitura e fazer o acompanhamento, mas necessariamente ela não é uma realidade absoluta, porque nós podemos ter quadrimestres muito diferentes uns dos outros. O que a gente traz aqui é o orçamento de 289, que seria o orçamento correspondente aos primeiros 4 meses. E nesses primeiros 4 meses, a gente teria empenhado, compromissado, ou digamos assim, gasto, 232. Então, nós estamos com uma margem, seria assim, uma notícia muito positiva, uma informação muito positiva. Mas, como eu falei anteriormente, nós temos uma série de ações, de projetos, de licitações em andamento,
de contratos, de compra de investimento, de serviços, de equipamentos, que certamente a gente vai, num próximo quadrimestre, estar muito próximo entre o que foi previsto de despesa e aquilo que foi efetivamente empenhado ou liquidado. Só para também uma clareza minha, nós temos alguma previsão de alguma entrada ainda especial até o fim do ano, como é o caso do IPTU, né? Teve o IPTU que está sendo pago, que é um dinheiro que está entrando. Tem alguma coisa nesse sentido ou passamos só para a parte normal durante o ano? Na realidade, o IPTU nós já tivemos praticamente mais de 50%. Nós tivemos aí, são 27 milhões em abril para 44, mais de 60% arrecadado nesse primeiro quadrimestre. Então, isso reforça aquilo que eu comentei agora há pouco. Nesse próximo quadrimestre, a nossa arrecadação de IPTU vai ser menor. Com certeza vai ser menor, porque nós tivemos lá um grande volume de recebimento pelo fato do pagamento à vista com desconto. Então, praticamente 60% do que a gente tinha orçado para o ano todo, nós já recebemos no primeiro quadrimestre. E assim tem outras fontes de receitas que podem ter essas alterações. Por exemplo, receita de alvará, nós arrecadamos nesse primeiro quadrimestre 200 e poucos mil reais. Nesse próximo quadrimestre, vai acontecer agora a campanha dos carnês do alvará. Então, nós vamos ter uma arrecadação esperada em torno de 12 ou 13 milhões de reais nesse próximo quadrimestre até o final do ano. E por aí nós temos várias situações que têm essas oscilações dependendo de um período, dependendo de cada quadrimestre até o final do ano. Ok, obrigado. Ok. Continuando, então, com relação à despesa empenhada, 232.422.115 reais. Nós tivemos também uma transferência para as empresas indiretas, no caso, Fundetec e Coavel, num total de R$ 1.160.611 reais, e tivemos também a transferência de R$ 6.917.890 reais para a Câmara dos Vereadores nesse primeiro quadrimestre. Então, somando tudo isso, nós tivemos ali R$ 240.500.617,73. Na sequência, a gente vai dar uma olhada com relação a cada uma das secretarias do município, e eu vou dar uma aceleradinha, porque na realidade aqui entre secretarias e alguns órgãos e algumas autarquias, nós vamos ter mais de 20 ao total. A gente vai procurar principalmente as secretarias que têm um orçamento maior e uma despesa maior, para a gente ganhar tempo. Ou, se for o caso, podemos detalhar também cada uma das secretarias. Fique de ordem, presidente. Bom, acredito que pode resumir, secretário. Nos passando qualquer... Presidente. Pergunta, pode se dispor, cada vereador pode falar, o plenário também na sequência. Por gentileza, Jair. Eu acho que é melhor que o secretário, minha opinião, né, que apresente todos os detalhes de cada quadro. E aí, alguém tiver dúvida, que anote a dúvida que tem no quadro apresentado. Senão, uma sugestão. Não, tranquilo, vamos lá. Então, vamos falar de todas elas. Está lá já na tela. Ok. Então, vamos começar lá pela Secretaria Municipal de Governo. Aqui também, gente, é a previsão da despesa orçada para o ano. Aqui não é a despesa do quadrimestre, aqui é a despesa que cada secretaria tem orçada para o ano de 2017. E, na realidade, na coluna direita da nossa lâmina, nós temos o que cada uma das secretarias empenhou até 30 de abril.
E ainda mais à direita, nós temos ali uma informação do percentual que corresponde esse valor empenhado. Para a gente entender melhor, em relação ao orçamento do ano, o que, que cada secretaria gastou ou empenhou na realidade é está comprometido, está contratado, e o percentual de atingimento. Naquela mesma regra que nós comentamos agora há pouco, vereador Damolin, 33,33% seria um número, digamos assim, referência para que cada uma das secretarias tivesse alcançado. Nós vamos ver muitas situações abaixo de 33%, e, eventualmente, nós vamos ter alguns casos também de um percentual maior do que 33%. Tá? Então, vamos começar pela Secretaria Municipal de Governo, onde o orçamento do ano é R$ 1.596.446, sendo que até dia 30/4 havia empenhado R$ 194.252. Isso corresponde a 12,17%. O Corpo de Bombeiros, um orçamento anual de R$ 2.790.000, empenhado no quadrimestre R$ 548.925, 19,67%. Fundo Municipal, Direitos de Pessoas com Deficiência, um orçamento de R$ 20.000, até 30 de abril, nada utilizado. Secretaria de Comunicação Social, R$ 2.598.237, sendo utilizado até dia 30 de abril, R$ 1.045.477, o que corresponde a 40,24%. A Secretaria de Administração, um orçamento de R$ 40.936.791 reais e um total empenhado de R$ 10.734.002 reais e 26 centavos, o que corresponde a 26,22%. A Secretaria de Finanças, aqui a Secretaria de Finanças, ela tem o orçamento próprio da Secretaria de R$ 13.508.000 e um gasto, um empenho total de R$ 4.678.000, que corresponde a 34,63%. E também na Secretaria de Finanças tem um orçamento de R$ 31.635.000, que corresponde ao orçamento de toda os juros, amortizações de operações, de empréstimos, de taxas de comissões, inclusive as citadas de BRDE, Agência de Fomentos, do BID, também a processo de indenizações trabalhistas e de outras naturezas, precatórios, ao parcelamento do PASEP também. Então, é importante frisar que esse orçamento, 31 milhões, ele refere-se a esse serviço da dívida. Então, nós temos ali 31.635, empenhado 7.972, o que corresponde a 25,20%. Secretaria de Planejamento e Urbanismo, orçamento anual 13.341.892 reais, empenhado no primeiro quadrimestre 2.468.637 reais, 18,30%. Fundo do IPUVEL, orçado de R$ 80, o que corresponde a 2,35%. Aqui agora vem as nossas principais secretarias no que diz respeito ao volume dos valores e do orçamento a elas atribuídos.
Secretaria de Educação, um orçamento de R$ 243.648.575 e um total empenhado no primeiro quadrimestre de R$ 66.428.887, o que corresponde a 27,26%. Secretaria de Saúde, orçado R$ 252.479.855, empenhado R$ 63.739.477, o que corresponde a 25,25% em relação ao valor orçado. Aqui cabe uma observação. Se a gente somar o orçamento da Secretaria de Saúde e da Secretaria de Educação, ele ultrapassa as cifras dos R$ 496 milhões. Ou seja, ela corresponde a 56,83% do total do orçamento de despesas do município. E com viés de alta. Com viés de alta, presidente. Continuando. Secretaria de Assistência Social. O secretário Hudson está aqui, já olhou lá para os 40%, né? R$ 10.059.302 orçado, empenhado R$ 4.634.644. 46,7% nesse primeiro quadrimestre. Fundo Municipal de Assistência Social, R$ 31.629.516, empenhado R$ 7.915.948, corresponde a 25,03%. Fundo Municipal da Criança e do Adolescente, R$ 740.000, empenhado no primeiro quadrimestre, R$ 183.133, correspondendo a 24,75%. Fundo Municipal dos Direitos do Idoso, R$ 208.000, empenhado R$ 1.286.13. Corresponde ao percentual de menos de 1%, 0,62%. Secretaria de Cultura, previsão orçamentária R$ 6.155.120, empenhado no primeiro quadrimestre R$ 1.550.574, o que corresponde a 25,19%. Secretaria de Esporte e Lazer. Despesa orçada no ano, R$ 19.707.414. Despesa empenhada no primeiro quadrimestre, R$ 4.403.263, o que corresponde a 22,34%. Secretaria do Meio Ambiente, R$ 67.015.680, empenhado no período, primeiro quadrimestre, R$ 20.123.839,26, o que corresponde a 30% em relação ao orçamento. Cabe registrar que na Secretaria de Orçamento os números são altos por conta do programa do BID, principalmente com relação a alguns projetos que estão orçados com relação aos parques ambientais e também ao contrato da prestação de serviço da coleta do lixo. Fundo Municipal do Meio Ambiente, orçado R$
empenhado 482.863,40 reais, corresponde a 12,73%. Secretaria de Agricultura, 13.513.742 orçado de despesa, para um valor empenhado de 2.750.680 reais, o que corresponde a 20,35%. Fundo Municipal do Desenvolvimento Rural, orçado 310.000 reais, realizado 10.070 reais, 3,25%. Administração Distrital, orçado 1.726.723 reais, empenhado 884.663 reais, corresponde a 51,23%. Secretaria de Serviços e Obras Públicas, aqui também tem um orçamento bastante alto de despesas, 88.731.979,25 reais, e um total de 27.732.343,04 reais, corresponde a 31,25%. Aqui também está contido o orçamento das obras do BID e de todas as demais obras que são executadas pela Secretaria. Continuando, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, receita total orçada para o ano, despesa total, melhor dizendo, orçada para o ano 2017, 5.983.000, empenhado no quadrimestre, 765.054 reais, que corresponde a 12,79%. Fundo Municipal de Turismo, despesa orçada R$ 400.000, empenhado R$ 20.924,48, 5,23%. Gabinete do Prefeito e do Vice-Prefeito, orçado R$ 2.067.209,00. Empenhado R$ 725.071,72, o que corresponde a 35,07%. Unidade Central de Controles Internos, a UCI, orçado R$ 410.485,00, e empenhado R$ 57.623,00, que corresponde a 14,04% percentualmente. Secretaria de Ação Comunitária, um orçado de despesa para o ano de R$ 2.870.000, e um realizado no primeiro quadrimestre de R$ 398.298,00, 13,88%. Secretaria de Assuntos Jurídicos, R$ 4.951.219,00, empenhado no primeiro quatro meses do ano, R$ 1.341.788,00, 27,10%. Fundo de Defesa do Consumidor, orçado R$ 670.000,00, e empenhado R$ 329.415,36, corresponde a 49,17%
percentualmente falando. Secretaria Municipal Antidrogas, orçado R$ 906.787, empenhado R$ 101.225,01, o que corresponde a 11,16%. Recurso Municipal Antidrogas, tem uma previsão de despesa de R$ 34.000,00 e nenhuma despesa empenhada ou realizada no quadrimestre. Então, está aqui a somatória de todos os 232.422.115,92 que foram empenhados na despesa do primeiro quadrimestre no município de Cascavel. Pulou já? Eu vou avisar. Nós pulamos três lâminas ali, que na realidade ela tinha a mesma informação com relação ao orçamento de cada secretaria. A única diferença é que a gente tinha uma coluna como empenhada, como essa que nós vimos agora há pouco, e tinha mais uma coluna com o valor efetivamente liquidado, ou seja, a despesa mesmo empenhada, ela é comprometida, mas ela só é liquidada e posteriormente paga, são situações diferentes. Então, nós pulamos essas três lâminas, porque, na realidade, são informações referentes às mesmas secretarias. Transferências financeiras realizadas pela Prefeitura nesse primeiro quadrimestre. Como nós vimos, Câmara Municipal, R$ 6.917.890. Foi transferido mais R$ 491.987,81 para a Fundetec e foi transferido mais R$ 668.624 para Coavel, do secretário Ney, que está acompanhando ali do outro lado, né? Bacana, Ney? Dando sequência, vamos ver nesta lâmina os pagamentos efetuados do exercício corrente, do exercício atual de 2017 e também de exercícios anteriores. E também vamos ver também o que foi transferido para as indiretas, no caso IPMC, ASESC, Fundetec e Coavel. Nós não falamos aqui da Cetrans, porque, na realidade, a Cetrans é uma empresa independente, onde ela tem a sua própria receita e a sua própria despesa. Então, o que foi os pagamentos que foram efetuados neste exercício? R$ 157.456.724, mais 14 centavos. E mais R$ 29.353.036,83, que eram empenhos do exercício anterior, da gestão anterior, que efetivamente foram liquidados, foram pagos neste primeiro quadrimestre. Nós temos também ali o total de R$ 8.078.501,00, mais 81 centavos, que foram, então, essas transferências para as indiretas, que nem citei agora há pouco, a SESC, IPMC, Fundetec e Coavel.
Vamos dar uma olhada agora no saldo bancário do dia 30/4 das disponibilidades de recursos internalizados nos cofres, digamos assim, na conta corrente, mas nos cofres do município. Nós fechamos 30/4 com um total de R$ 73.326.802,47, que são recursos próprios, não são receitas vinculadas, e fechamos com mais R$ 127.075.036,54, que são os recursos vinculados, aqueles recursos que já vêm com a destinação vinculado a algum programa, a alguma secretaria, principalmente nas áreas da educação, da saúde e até mesmo alguns programas da assistência social. Então, totalizando o total das disponibilidades no dia 30/4, nós tínhamos R$ 200.401.839,01. Dando sequência, vamos também verificar os empenhos a pagar do primeiro quadrimestre de 2017. Recursos próprios do exercício, R$ 35.487.368,55. Recursos vinculados também deste exercício de 2017, R$ 39.478.023,23. Recursos próprios de exercício anterior, do ano de 2016, R$ 7.596.176,61, e mais R$ 46.873.500,87, também de exercício anterior, porém de recursos vinculados. Também tivemos extra orçamento R$ 2.127.393,46, totalizando R$ 131.562.462,72. Continuando, vamos dar uma olhada na dívida fundada de longo prazo, ou seja, nas operações de empréstimos financeiros ou mesmo em algumas situações de parcelamentos, como nós vamos ver no quadro em tela. Contratos de fomento com o Estado do Paraná, Agência de Fomento, R$ 17.009.973,19, era a posição do saldo devedor em 30/4 de 2017. No BRDE, o nosso saldo devedor era de R$ 4.989.024,17. O saldo devedor do contrato do BID, R$ 45.316.238,95. Um parcelamento de longo prazo que o município tem para com o INSS, R$ 211.148,92. O parcelamento do município com o PASEP junto à Receita Federal, R$ 10.403.802,36. Esse parcelamento nesse valor refere-se
a autuações que o município em anos anteriores teve por conta dessas verificações. Parcelamento com o Instituto de Previdência do Município de Cascavel, o IPMC, R$ 4.228.165,71. Precatórios, R$ 273.922,80. Totalizando a dívida de longo prazo, no dia 30 de abril de 2017, R$ 82.432.276,10. Despesas com pessoal, despesa com a folha de pagamento. A receita corrente líquida anual aqui, gente. Aqui nós estamos falando dos últimos 12 meses, posição fechada dia 30 de abril. Receita corrente líquida do município, que é um pouquinho abaixo, é um pouquinho diferente da receita total do município. R$ 693.893.404,64. Valor máximo a ser aplicado com a folha, 54%. Daria um total de R$ 372.738,51. Limite prudencial. Ele trabalha com até 95% pela lei de responsabilidade fiscal, o que daria 95% de 54%, que é o teto. Então, o limite prudencial de 51,3% seria de R$ 355.967,58. O limite de alerta, aquele que o próprio Tribunal de Contas do Estado, ele avisa ao município que atinge o percentual de 90%. 90% do limite máximo de 54% das receitas líquidas daria um percentual de 48,6%. Seria o limite de alerta e corresponderia a R$ 337.232.194,66. Então, esse seria o limite permitido para os gastos com o pessoal ao longo dos últimos 12 meses. E a nossa despesa acumulada nesses últimos 12 meses aqui em Cascavel chegou a um valor de R$ 331.673.811,20, o que corresponde a 47%, 47,8%, 80% de atingimento, portanto, abaixo, um pouquinho abaixo do limite de 48,6%, que é o limite de alerta estabelecido pelo Tribunal de Contas do Estado. Aplicação na educação, com a educação, nesse primeiro quadrimestre. O município ele tem que aplicar 25% como piso mínimo, como determinado pela legislação,
do total das receitas de impostos e também das receitas de transferências. Esse total de impostos mais transferências seria de 201.482.043 reais mais 53 centavos. O valor mínimo a ser aplicado de 25% seria de 50.370.510 reais e 88 centavos. Neste primeiro quadrimestre, nós alcançamos 39.531.725 reais mais 80 centavos, o que corresponde a 19,62%, um pouco abaixo dos 25% estabelecidos em lei, mas vale comentar e até fazer a explicação que, ao longo dos demais quadrimestres ou ao longo do ano de 2017, certamente todos os investimentos e todos os recursos alocados para custeio, manutenção, folha de pagamento, atualização salarial, negociação salarial dos servidores da área de ensino, certamente o município vai alcançar um índice muito superior ao mínimo de 25% estabelecido na legislação. Aplicação com o Fundeb no primeiro quadrimestre de 2017. Os repasses efetuados somaram R$ 43.670.217,70. Os rendimentos de aplicações financeiras totalizaram R$ 378.416,47. O total das receitas, R$ 44.048.634,17. Valor mínimo a ser aplicado. Aqui nós colocamos 80%, que é um percentual estabelecido em uma lei municipal, sendo que o percentual estabelecido em lei federal é de 60%. Então, isso mais uma vez comprova que o direcionamento do programa do prefeito Paranhos é sempre investir em valores maiores aos percentuais mínimos estabelecidos pela lei. Então, nesse primeiro quadrimestre, foi aplicado R$ 35.238.907,34. E as despesas com os profissionais do magistério somaram R$ 29.368.397,98. Então, no dia 30 de abril, esse percentual de investimento em relação aos recursos do Fundeb alcançou o índice de 64,85%, superior ao piso mínimo da lei federal e um pouquinho abaixo da lei municipal, mas que certamente, ao longo do ano, também atingirá ou até irá superar com toda certeza esse piso de 80%. Aplicação na área de saúde. Também em relação ao total das receitas de impostos e transferências, que totalizaram R$ 201.482.043,53, o valor mínimo a aplicar, estabelecido em lei de 15%, seria R$ 30.222.306,53. E o valor efetivamente aplicado na saúde nesse primeiro quadrimestre foi de R$ 42.792.439,53.
R$ 1,72. Então, no caso da saúde, o percentual atingido foi de 21,24%, portanto, superior ao piso mínimo de 15% estabelecido em lei. Essa diferença corresponde a mais de R$ 12,5 milhões aplicados na saúde no fechamento desse primeiro quadrimestre. Receitas e despesas das indiretas, das autarquias, das fundações e das empresas públicas com dependentes. A SESC, receita R$ 1.140.603,96. Despesa R$ 605.988,57. Fundetec, a receita R$ 139.970,99. As despesas R$ 366.399,34. IPMC, receita R$ 31.111.700,95. Despesas R$ 20.724.966,14. Coavel, receita R$ 168.372,99. Despesa R$ 729.588,46. Total acumulado das receitas, R$ 32.560.648,89. Total das despesas, R$ 22.426.942,51. Mais algum slide? Eu acho que acabou, né? Então, pessoal, está aí os slides, estão aí os números do primeiro quadrimestre, a avaliação, do nosso ponto de vista, é positiva, e a gente se coloca à disposição para algum esclarecimento, alguma pergunta com relação a tudo isso que nós vimos. Obrigado, secretário Renato. Agradecer novamente a todos vocês. Bom, vou começar, como presidente da Comissão de Finanças e Economia, vou começar com a primeira pergunta, depois os demais membros aqui da comissão e os vereadores também, que se encontram presentes, e também o plenário, imprensa. Bom, se fala muito em educação, secretário, e os investimentos pertinentes à educação. Então, o que chamou atenção foi porque o valor mínimo com a educação aplicar, que é de 25% do orçamento da administração pública, não foi aplicado nesse primeiro quadrimestre. Ok. Na realidade, isso se justifica pela seguinte situação. Tanto na área da educação quanto na área da saúde, nesse processo de transição do governo anterior para o governo atual, houve atrasos, principalmente em algumas das principais licitações. Na área da educação, podemos citar a do material escolar e também da merenda escolar. Então, um processo que deveria ser iniciado ou até mesmo concluído em 2016, ficou para ser iniciado em 2017. E um processo de licitação, é importante a gente esclarecer que ele demora, para ser rápido, em torno de 90 a 120 dias. Ainda mais processos de valores, né, dessa magnitude. Então, como não foi feito essas licitações,
elas não acabaram sendo empenhadas. Se a gente considerar o valor do material, do uniforme escolar e da merenda escolar, e mais algumas outras obras de investimento que também ficaram nessa mesma situação de atraso, com toda certeza a gente teria, já nesse primeiro quadrimestre, superado o índice de 25%. Ok, secretário. Nós vemos que, é claro, é a atual gestão, uma nova gestão pela frente, que não é fácil, tem que ter bastante tranquilidade, responsabilidade nos investimentos pertinentes, principalmente a cada pasta. E muito obrigado. Obrigado por responder. Vou passar a palavra agora ao vereador Mazzucchi. Boa tarde a todos. Cumprimentar nosso presidente da comissão, Serginho, o Jaime, o vereador que sobrou aqui, o Celso Damolin. Os outros foram saindo e tal, o secretário Hudson. Fazer um cumprimento aí para o Renato, secretário de Finanças, e em seu nome, cumprimentar a todos da Secretaria de Finanças. E pelo que eu percebi e percebo na Secretaria de Finanças, a classe contábil está em peso. É o senhor contador, a Sônia, Bellini, não sei se você também contadora, também eu conheço a Josley. Até por curiosidade, quem que estuda a contabilidade da Secretaria que faz o trabalho? Olha só. Então, de qualquer maneira, quem está na área financeira tem muito a ver com a área contábil, né? Então, por isso que eu cumprimento e faço um apoio todo especial para esse trabalho que eu conheço muito, Renato, desse trabalho de você fazer o lançamento um a um, a conferência, a conciliação, tudo isso eu conheço bem, por isso que eu valorizo cada vez mais o trabalho de vocês aí, que nesse conjunto, cada um dentro de um determinado... determinada pasta, digamos assim, do seu serviço, faz um conjunto da obra aí, né, Renato? Fazer com que esses números apareçam aqui para toda a sociedade de Cascavel. Então, valorizar cada vez mais aí o trabalho de vocês. E claro que sempre surgem algumas dúvidas, né, que em conjunto a gente elaborou algumas perguntas aí, né? No quadrimestre, Renato, de 2016, o BID estava aí com 18 milhões e agora 45 milhões. O que se deve a essa diferença tão grande, Renato? Na realidade, esse valor de 15 milhões, ele se refere ao primeiro quadrimestre de 2016 e de abril de 2016 até o final do ano de 2016, na realidade, foram os empenhos e as liquidações desses empenhos por conta da continuidade e das obras que, à medida que foram sendo concluídas, principalmente as obras da Avenida Brasil, foram feitas as medições e foram efetuados esses pagamentos. À medida que se faz um pagamento de um contrato, de uma nota do BID, você, além de usar a contrapartida do recurso livre do município, você solicita o desembolso do banco na mesma proporção. Então, essa evolução de 15 para 45 se refere a isso, e se a gente fizer uma leitura de longo prazo deste primeiro quadrimestre até o próximo quadrimestre do ano que vem, certamente nós vamos ter uma elevação ainda muito grande, porque o contrato do BID de 28 milhões de dólares, na realidade, ele até o presente momento, ele foi utilizado praticamente 50%. Então, ainda tem esse outro 50% do volume de recursos que serão utilizados à medida que as obras aconteçam, sejam avaliadas, sejam mensuradas e sejam validadas para
efetivamente serem pagas. Isso é até uma política do próprio prefeito, e vocês têm acompanhado o trabalho do Paranhos. Ele vai pontualmente verificar e acompanhar cada etapa, cada medição de cada obra, de cada compra, de cada processo. Então, certamente, ao longo desse ano, a gente vai ter um desembolso e vai aumentar esse saldo para cumprir o contrato de financiamento. Obrigado. Vou passar a palavra agora ao vereador Jaime Vazate. Bom, boa tarde, secretário, a todos que estão aqui presentes. Eu estou com uma dúvida em relação a... quanto aos recursos livres, né, um valor de 73 milhões, esse valor é pouco em relação assim, a recursos próprios. Né? Eu diria assim, a capacidade de endividamento do município e o que está sendo apresentado aqui, você acha que o município vai conseguir manter seus programas com esse valor de 73 milhões? O município tem em mente em buscar novos empréstimos para poder cumprir essa meta? Na verdade, o município, os municípios são classificados até por uma classificação de risco em relação ao seu potencial de endividamento. E o nosso município de Cascavel, ele tem a classificação como A. A significa que a gente tem uma condição, a melhor condição favorável. Nós temos capacidade de endividamento ainda muito superiores aos valores que hoje nós já temos contratados. Né? Agora, logicamente que o objetivo do governo e nosso na secretaria é a gente ter estratégias e ações que estejam ao nosso alcance, principalmente com relação a arrecadação da receita própria, aquela que efetivamente a gente tem como acompanhar, como gerenciar, como criar mecanismos para que isso aconteça de uma forma evolutiva. Então, é nesse sentido que nós vamos trabalhar, aumentar e aumentar de uma forma assim, significativa a arrecadação da receita própria, sem que nós tenhamos a elevação de alíquotas. Aí nós vamos fazer um trabalho muito intenso no estoque das dívidas que estão inscritas em CDA, que estão na dívida ativa. É um dos direcionamentos que nós temos na sequência pela frente, com a própria aprovação aqui pela Câmara da Lei do Refinanciamento. É um trabalho que... é importante a gente saber que a situação financeira do município é boa, a classificação é boa, mas o objetivo é a gente aumentar a arrecadação de uma fonte não onerosa com os recursos de financiamento. Vou aproveitar, presidente, e fazer mais uma pergunta. No quadro despesa com o pessoal, demonstrativo simplificado, no relatório tem um valor de receita corrente líquida de 693 milhões e 893 mil quebrados. Mas no diário oficial de ontem foi publicado um número diferente, que deu um valor diferente de 799 mil. Que no diário oficial está publicado, desde ontem, 694 milhões. É isso, não? 693 mil. Tem uma diferença aí de praticamente de quase 800 mil reais. Não sei se deu para entender se eu coloquei isso corretamente, mas me pareceu que tem uma dúvida em relação a isso. Sim, eu até vou depois convidar o nosso diretor Hildo, ele vai trazer em detalhes o que de fato acontece,
Mas se a gente partir de uma receita de 690 milhões para uma diferença de 699 mil reais, por que que isso acontece? 30/4 a gente faz aí o fechamento nosso a nível de contabilidade. Depois, quando a gente encaminha isso para o Tribunal de Contas do Estado, tem todos uns procedimentos que validam ou não alguns números. Então, eventuais diferenças, e nesse caso, se a gente comparar percentualmente, é em função desses ajustes que o próprio tribunal faz quando dá validação do plano de prestação de contas. É isso, né, Hildo? Alguma situação tem a ver com o envio ao tribunal, mas nesse caso específico, Renato, ele não é bem o que ocorreu. Nós efetuamos alguns ajustes depois que foi mandado para a publicação. Acontece que a publicação, nós temos prazo para publicar até 30 dias depois do vencimento do quadrimestre. E se nós não cumprir esse prazo, o prefeito é multado. Então, obrigatoriamente, a publicação ela tem que sair. O que aconteceu? Ajustamos algumas receitas, algumas coisas que estavam em desacordo, mas já tinha sido enviado para a publicação. O que que a gente faz? Republica depois com aquilo que, de forma equivocada, saiu no relatório. Então, pode ter ocorrido até também, às vezes, em situações já anteriores de erro de digitação e tal, porque muita coisa se alimenta na mão. Mas, nesse caso específico, o relatório correto ele vai ser republicado por conta desse prazo que a gente tem, que senão o prefeito pode sofrer uma multa do tribunal. Então, entre o diário oficial e o relatório que vocês apresentaram, existe a diferença? Sim, sim, tem. Eu já percebi. Quando ele passou aqui, eu já percebi que tinha essa diferença, mas eu lembrei que foi feito ajuste depois do encerramento do relatório, entre a publicação e esse que vinha para a apresentação. Ok. Me chamou a atenção pelo valor, né, alto. E a diferença de percentual, se for fazer a conta depois, vai perceber que talvez ele dá 47,7 ou 47,9, ele vai variar 0,1 ou 1 ponto, mais ou menos, no máximo, em termos de percentual, que acaba não afetando tanto também na questão do percentual da folha. Né? Ok, obrigado. Ok. Eu tenho mais uma pergunta, daí já passa a palavra ao vereador Celso Tamulin também e os demais. Secretário, nós vemos também que a Secretaria de Saúde e Educação tiveram queda do empenho em relação ao ano passado, sendo que no primeiro quadrimestre tinha previsão orçamentária inferior ao primeiro quadrimestre desse ano, porque foram menores investimentos nessa área tão importantes do nosso município. Por exemplo, Toledo investe por habitante na área de educação R$ 827,00, Cascavel investe por habitante R$ 768. Na realidade, Serginho, a mesma explicação que a gente comentou agora há pouco com relação a alguns atrasos no processo de licitação, quando nós falamos lá do uniforme e da merenda escolar. Na questão da saúde, tem uma série de projetos de investimentos. Tem agora essa questão da contratação de profissionais para essas áreas. Nós vamos ter aí, com toda a certeza, investimentos com profissionais das duas secretarias. Nós vamos ter investimento com obras, tanto da Secretaria de Saúde quanto da Educação. E isso não é uma orientação, isso é uma determinação do prefeito municipal com relação ao direcionamento e aos investimentos nessas duas áreas em especial, saúde e educação. A título de ilustração, na semana passada ainda a gente fez um remanejamento interno no sentido de alocar mais recursos para poder a Secretaria de Educação viabilizar alguns projetos, dentre tantos que tem durante aí todo o período de mandato desse governo. Não tenha dúvida que educação e saúde são prioridade do governo e nós, né, como, digamos assim, instrumentos na área de finanças, nós vamos também atender esse direcionamento para buscar esses índices, com toda certeza, maiores do que os previstos na legislação.
Obrigado, secretário. Não tenho dúvida que pode contar também com essa casa para somarmos forças, para aumentarmos aí realmente, né, todo esse trabalho e empenho a favor da educação também, a favor da saúde da população de Cascavel. E aproveitando também a oportunidade para que nós possamos avançar também nos investimentos na área de esporte, da cultura da cidade, né? Passo agora a palavra também, então, ao vereador Celso Tomolin. Senhor secretário, primeiro cumprimentar o presidente, os demais da mesa, os demais presentes aqui. Vou fazer três perguntas. O Jaime até fez uma que eu ia fazer também, era quatro. Então, como já falou que sobrou só eu aqui, então vou fazer três. Secretário, lá na página 6, no terceiro espelho, onde que fala ali do BID, esses 45 milhões que estão aqui é a contrapartida, é fora o empréstimo que começa a pagar, se me fala a memória, 2021, ou está incluído? Só empréstimo, tá? E a contrapartida está tudo em dia, então? Contrapartida, nós temos um orçamento para 2017 de 39 milhões de reais. Ou seja, o BID, para cada 1 milhão que a gente pede de desembolso para o banco, nós temos que colocar 1 milhão de recursos livres do município de Cascavel. Ainda com relação ao BID, nós temos dentro da Secretaria de Planejamento, nós temos uma unidade de captação de recursos, que inclusive a Eliane, a Maritânia estava aqui, acho que já foi, né, Eliane? Tem um acompanhamento, um gerenciamento detalhado com toda a situação do contrato, das liberações, dos desembolsos, das amortizações, dos encargos, do cronograma de retorno, enfim, todas as informações relacionadas a essa operação de empréstimo do BID, elas poderão, se for necessário, poderão ser solicitadas diretamente a essa unidade de captação de recursos que está centralizada na Secretaria de Planejamento, nas pessoas da Eliane, que está aqui conosco, e também da Maritânia. Importante a gente esclarecer isso, mas, em linhas gerais, é isso daí. 45 milhões é o que já foi tomado. Já foi tomado e que já foi usado. Mas começa a pagar esse dinheiro depois de 2021, certo, Sônia? Só para concluir. Então, ano que vem, nós vamos ter um cálculo desses 45 milhões... mais o que for usado esse ano até o ano que vem, vamos dizer, chegamos lá a 75 milhões, mas tudo que começa a ser pago lá em 2021. É isso aí? Eu vou deixar aqui a Eliane, até porque ela tem todas as informações, ela vai trazer, eu acho importante, é uma pergunta muito assim, importante, até pelo, né, o volume de recursos, pelas obras que estão acontecendo no município. Acho muito oportuno a gente dar oportunidade para ela. Ela vai trazer todas essas informações, quando a gente começa efetivamente pagar o empréstimo, o cronograma de retorno, os encargos, as comissões, enfim. Tudo isso daí, Eliane, está com a palavra. Então, só para colocar então todos os pontos da minha dúvida, 45 milhões começa a pagar em 2021, se não me falha a memória. Isso vai acrescentando todos os débitos de todos os anos, nós podemos chegar lá em 2021 com 100 milhões, aí começa a pagar a dívida. Essa que é a minha pergunta. Primeiro, quero cumprimentar, você está aqui, Eliane. Renato, eu e a Eliane trabalhamos juntos já, né? Há muito tempo atrás, não vou falar quantos anos, Eliane, por causa de mim, você era bem novinha, mas a gente trabalhou junto, uma vez numa imobiliária, se conhecemos há longo tempo. Seja bem-vindo a essa casa. Obrigada. Boa tarde a todos os presentes, senhor presidente da comissão. Então, para elucidar os apontamentos quanto ao contrato de empréstimo, os 45.316.000 apresentados totalizam o total dos desembolsos que o banco já nos repassou. São os recursos financeiros que ingressaram nos cofres do município para arcar com as despesas do programa. Para efeito de prestação de contas e execução deste contrato, nós trabalhamos com regime de caixa, ou seja, é só quando a gente efetua os pagamentos efetivamente. Então, como nós temos que manter o pari passo por esse contrato, que é de 50%, então, para cada real investido, um real também investido de recursos próprios, hoje, na nossa execução, nós estamos
recursos BID foram aplicados pelo regime de caixa, considerando todas as notas já testadas, ou seja, todas as notas que nós já recebemos hoje. Totalizam R$ 42.299.801,50. Em contrapartida, o município já aplicou, considerando todas as notas já testadas, R$ 43.880.706,77. Percentualmente, a gente já aplicou acima de 52% e o BID acima de 57%, no pari passo de 50-50. E temos um saldo, um recurso financeiro ainda a aplicar do recurso BID, na ordem de aproximadamente 3 milhões. Então, esse hoje é o nosso status caixa da conta de financiamento. A amortização desse contrato de empréstimo, ele é de 25 anos, com 5 anos de período de carência. A nossa carência vai vencer em 26 de dezembro de 2018, que é quando termina a execução do programa. Começamos a amortizar esse empréstimo a partir de abril, e são dois pagamentos anuais. Em abril e outubro é que são feitas as amortizações desses empréstimos. Então, ao término de 2018, provavelmente o banco já terá desembolsado os US$ 28.750.000. Então, em abril de 2019... Quanto, desembolsado quanto, final de 2018? US$ 28.650.000, que é o que está previsto pelo contrato. Tá. É isso que nós teremos inscrito em dívida fundada para amortizarmos com o banco até 2034, que é quando finaliza o término dos pagamentos. Então, em abril de 2019, vai se dar a primeira parcela de amortização e assim sucessivamente nos meses de abril e outubro. Eliane, então, se nós fizermos uma conta básica com 52% mais 57%, é 42 e 43 milhões, essa obra, então, ela vai passar de 180 milhões, o BID. Efetivamente, o que vai depender muito é do que nós ainda vamos realizar nos demais componentes do programa. Pode diminuir algumas coisas, então? É, vai do direcionamento da gestão, porque hoje a gente já está aplicando além, a nossa contrapartida, além do que está previsto. Certo. Porque como o programa foi pensado em 2011, 12, 13, e os orçamentos à época tinham um valor referencial, que se hoje, quando a gente elabora os orçamentos executivos e complementares desses projetos, vê-se que houve uma elevação considerável, quer seja inflacionária, na época do contrato com o banco, eles comercializaram na base que o dólar estava 2 por 1. Hoje, se a gente for ver, o dólar está acima de R$ 3. Certo. Então, ali a gente já tem esse descompasso de câmbio. E, além disso, temos também essa diferença efetiva dos projetos que, na época, foram feitos, os orçamentos, as previsões, com base num projeto básico, uma idealização do que se desejava fazer, e à medida que esses projetos estão sendo desenvolvidos, está vendo que o orçamento está muito superior àquilo que foi visto em anos anteriores. Então, com isso, o município não vai necessariamente conseguir executar todos os componentes que ele tem no programa. Vai cumprir o contrato de empréstimo? Vai, porque o nosso contrato ele está consubstanciado em executar até tantos parques, executar até tantas ruas. Então, a gente vem cumprindo um limite mínimo. Se ele quiser cumprir, ele vai ter que aumentar a contrapartida dele, no caso. Não necessariamente. Ele tem que aplicar no programa os R$ 28.650.000. Certo. Se ele comprovar que, se ele executar, por exemplo, transporte e sistema viário, ele pegar e comprovar que aplicou determinado valor, que ele aplicou determinado valor na parte social e ambiental e na parte do fortalecimento institucional, fez cada um dos mínimos exigidos no contrato e totalizou R$ 28.750.000, ele cumpriu o contrato de empréstimo. Ok. Secretário, tudo bem, entendido. Beleza, obrigado, Eliane. Secretário, mais duas situações. Primeiro, nós sabemos que o índice, o senhor falou ali, é 48,6. Isso demos dois caminhos para perder esse índice e atropelar ele. Uma, se gastarmos a mais, por isso que foi minha pergunta, se a contrapartida podia ser mais. Se gastarmos mais e arrecadar a mesma coisa, nós vamos ultrapassar isso. E outro caminho, se abaixar a arrecadação, nós também atropelamos os 48,6.
Se cair a arrecadação do município no sistema que nós estamos andando agora, com a entrada de agora, pode estourar os 48 também. Está certo o meu pensamento? Está certo. Está falando do limite prudencial agora, isso, né? Isso. Não, é uma preocupação constante nossa, do prefeito e também, principalmente, do RH lá na Secretaria de Administração, porque qualquer movimento no sentido de aumentar a despesa com a folha, isso já é fato, já vai acontecer com o reajuste que nós temos previsto agora, com o fato também que já é certo da contratação de novos servidores, a gente vai ter reflexo no índice, sim. Então, nós temos que trabalhar também, no outro lado, a elevação da receita para que esse índice fique dentro desse limite admitido. Só para a gente ilustrar, hoje no estado do Pará, nós temos mais de 20 municípios que extrapolaram, não é o limite de alerta, não, é o limite prudencial com relação a gastos com pessoal. E nós estamos ainda abaixo do limite de alerta, mas é uma preocupação muito grande, principalmente da área de RH, da diretora e do secretário da pasta de administração e do próprio prefeito como um todo, né, com relação a esses movimentos, tanto no sentido de aumentar a receita e no sentido também de aumentar a despesa, para a gente não fuja desses limites do prudencial. Tá. Minha última pergunta. Depois tem umas outras dúvidas, mas vou sentar com o senhor depois, lá secretário, só para meu esclarecimento. O IPMC, 4.298.000, parece que, né? Esse aqui é a dívida do IPMC, do município com o IPMC, ou este é a dívida que vai ser pago esse ano de 2017? Na realidade, tem duas situações com relação ao IPMC. Primeiro, tem o cálculo atuarial, que não é esse valor, não é esses 4 milhões. O cálculo atuarial para esse exercício de 2017, ele deve fechar com 9 milhões e meio de reais. Nesse sentido, está vindo um projeto para a Câmara para ser aprovado com relação a esse valor e com relação a essa forma de parcelamento para que seja pago até o final do mês de dezembro desse ano. Então, cálculo atuarial. Esses outros 4 milhões, o senhor se refere, na realidade, são dívidas do município para com um instituto por conta de algumas situações e autuações verificadas no passado. Dívida total hoje do município com o IPMC, o senhor tem uma ideia de valor? Quanto? Oi? É o total. É os 4.200 e... Tá ok. Obrigado, secretário. Agradeço por ter me respondido essas perguntas. Obrigado, vereador Celso Damolin. Vereador Mazzucchi, tem mais uma pergunta? Mais um questionamento aqui, Renato. No comparativo com o primeiro quadrimestre de 2016, consta um aumento de 15% de arrecadação. Com a arrecadação no primeiro quadrimestre de 2017. Né? No entanto, mesmo com o aumento da arrecadação, o empenhado do primeiro quadrimestre desse ano é inferior ao primeiro quadrimestre do ano passado. Por que essa diminuição? Houve uma redução dos investimentos? Afinal, despesa pública é investimento. Vemos nossos postos de saúde, UPAs e escolas em situação de risco. Por que dessa diminuição de investimento, mesmo tendo em vista a precarização de alguns serviços em nossa cidade? Vereador Mazzucchi, na realidade, se a gente olhar lá o saldo que nós fechamos 2016, de cento e poucos milhões, e o saldo que nós fechamos agora em abril de 200 milhões, mais ou menos vai dar explicação para isso daí e também aquilo que a gente já comentou nessas abordagens anteriores. Na realidade, foi justamente esse período da transição, por conta de atrasos nos processos de licitações maiores e também pelo fato do próprio prefeito estar acompanhando, centralizando toda a contratação, toda a licitação,
todo o pagamento, enfim, de contratos. Então, isso eu diria que se justifica pelo período da transição, e realmente aconteceu nesse primeiro quadrimestre. Mas pode ter certeza que todos os projetos de investimentos, de aplicações nessas áreas prioritárias, certamente elas serão, entrarão num ritmo, né, de investimento muito mais intenso a partir agora desse segundo quadrimestre. Não tenha dúvida disso. Obrigado, secretário. Bom, no plenário, não sei se alguém tem mais alguma pergunta. Servidores, vereadores. Bom, quero agradecer, então, a presença do secretário Renato, Sônia, Belim, os demais amigos que se fazem presentes no plenário, Hudson, nosso secretário, vereador Mazzucchi, vereador Jaime Vazata, vereador Celso Tamulin, Ney Ravelotti. Agradecer à imprensa, os nossos nobres amigos aí também assessores, a imprensa, Tati, todos os amigos aí, Laís Laine, toda a equipe da KTV, dos amigos que sempre nos acompanham. Agradecer novamente à secretária sua presença, agradecer a toda a equipe da Prefeitura Municipal de Cascavel. É isso aí, eu acho que vamos avançando. Querendo ou não, faremos o melhor para o Cascavel, essa Câmara Municipal sempre à disposição, agradecendo essa audiência pública, onde são relativas às metas fiscais e execução orçamentária do primeiro quadrimestre de 2017. Dou por encerrada essa audiência. Muito obrigado.